Vamos apresentar para vocês agora uma propriedade maravilhosa aqui no condomínio Alphaville 1. Olha, o condomínio Alphaville, desde os anos 1970, é sinônimo de qualidade de vida e alto padrão, não é verdade? Agora você imagine a gente adicionar uma propriedade com 370 metros quadrados de área e 209 metros quadrados construídos. É essa casa que a gente vai apresentar agora para vocês. E vocês já percebem pelo layout da casa, que é uma casa duplex, rica em detalhes na iluminação. E olha só o revestimento que a casa apresenta para você na parede, na frente do imóvel. É ou não é fantástica? Tem piscina? Claro que tem piscina! Mas o condomínio Alphaville também tem piscina, também tem toda a infraestrutura de lazer, de segurança para você, até a academia de ginástica o Alphaville tem. Mas a propriedade que a gente vai mostrar agora também tem uma área de lazer maravilhosa, com uma piscina de alvenaria sensacional. Agora eu quero mostrar para vocês um pouquinho essa garagem aqui, olha só. Essa garagem dá para você colocar tranquilamente dois automóveis cobertos e você, se você for bom motorista, você consegue colocar mais dois automóveis aqui na rampa tranquilamente. Gente, eu vou falar para vocês, porque vocês têm que saber, mas é uma casa que tem cinco quartos. Cinco quartos, é verdade, porque tem um quarto que é pequenininho, que aí você pode fazer um home office, pode fazer um armário, mas tem cinco cômodos barra quartos, isso tem. Agora tem uma suíte master com um closet maravilhoso que vocês vão conhecer, e tem um detalhe adicional que a gente vai mostrar logo no início da casa. É um detalhe muito interessante para você que gosta de fazer negócio em casa. Você tem até empresa, mas as melhores reuniões com novos clientes, com grandes clientes, você faz em casa. Mas você quer preservar o seu lar? Vou mostrar para vocês aqui uma coisa maravilhosa. Ah, vale a pena lembrar que a casa é centro de terreno. Vamos conhecer esse imóvel agora. Vamos lá. Bom, então, essa casa realmente, ela é diferenciada. Ela é diferenciada não só porque a gente está num condomínio de altíssimo padrão, mas ela é diferenciada até para as casas de alto padrão. Porque imagine você que trabalha em casa com seu home office, ou que tem também um home office em casa, e você quer receber às vezes um cliente ou fazer uma reunião, e a pessoa não precisa entrar na tua casa, porque não tem intimidade com você para isso, não tem problema. Olha só, a gente já entra na casa, eu tenho aqui um cômodo que pode ser uma saleta, uma sala de reunião, um home office ou até mesmo um quarto, porque como eu já falei, tem cinco opções de quartos barra cômodos, porque temos três quartos na casa e dois cômodos como esse aqui, um até um pouco menor, mas aqui você pode fazer um home office, aqui você pode receber alguém para uma reunião, aqui você pode fazer uma saleta, ou você pode também utilizar como quarto. Mas falando em negócio ainda, pode ser uma saleta de reunião, home office, e você tem um banheiro aqui, ó, que o teu cliente pode utilizar sem adentrar na sua casa. Porque, ó, a casa você começa aqui, tá vendo? Olha só, olha o tamanho, né? Não é que começa aqui. Aqui você tem a sala e você tem aquele quartinho ali antes de você entrar na sala. Aqui é uma área íntima que você pode preservar. Isso se você quiser fazer isso. Você pode fazer ali um quarto também, ou uma sala de vídeo, ou uma adega, ou o que você quiser, né? Então, gente, eu tô aqui numa sala sensacional, uma sala grande. Imagina você colocar umas plantas aqui e transformar essa saída num jardim de inverno maravilhoso, né? Agora eu quero mostrar a vista, gente. Olha só a vista que a gente tem daqui. Linda, não é verdade? Uma vista linda. Então vou fechar aqui. Eu tenho aqui um pé direito bem alto, com dois lustres diferenciados e um mezanino lá em cima que a gente já vai daqui a pouco mostrar para você. Então, esse pé direito duplo realmente é muito bonito, tem esse detalhe aqui, ó, que a gente vai mostrar. Dá para mostrar agora. Olha só como que isso aqui
é visto do lado de fora da casa, gente. Alto padrão, não é verdade? Agora essa casa está apenas começando. Vou mostrar para vocês agora o segundo andar. Lembrando, eu estou em Terras Alphaville, Alphaville 1, com toda a infraestrutura. Vem comigo conhecer o segundo andar. Aqui na escada já tem os detalhes aqui na iluminação. Eu tenho aqui, ó, esse detalhe aqui, tá vendo? Olha só o que pode ser feito aqui, gente. O que vocês fariam aqui embaixo? Olha só, tem um espaço para você fazer uma adega aqui maravilhosa, uma adega aqui sensacional, né? Tem cada espacinho na casa que você pode aproveitar. Agora vamos lá para cima conhecer o segundo andar. Gente, essa casa é clean, ela é muito clara, uma iluminação natural fantástica. Ah, gostei desse guarda-corpo aqui também, bonito. E olha só, mais um lustre, ó. Olha só que mais um lustre bacana, né? A gente está com três lustres até agora diferenciados aqui, não é verdade? Então eu estou aqui no mezanino, olha só o espaço que a gente tem nesse mezanino. Você pode interagir com quem está lá embaixo. E aí, tudo bem? Como é que tá? Né? Você conversar com um familiar. E aqui, ó, já pensou você colocar um aparador aqui com umas fotografias? E esse banheiro, gente? Olha só, esse banheiro aqui com esse detalhe aqui no box, esse revestimento aqui, muito bacana. Eu vou acender a luz para você ver melhor. Olha só a iluminação do banheiro. O chuveiro, esse chuveiro, pelo que vocês estão vendo, já sabem que deve ter uma pressão gigantesca, né? Olha só como é que é um chuveiro de hotel isso aqui. Um nicho sensacional. E a visão que eu tenho da montanha é maravilhosa. Gente, aí eu tenho aqui, olha, mais um quarto. Esse quarto aqui com um diferencial, que é uma varanda maravilhosa, né? Nesse quarto aqui. Então, eu estou falando, olha só, eu estou falando aqui em cima de quatro quartos. Por que que eu estou falando de quatro quartos? Nós já vimos esse quarto aqui. Nós vamos ver esse quarto aqui agora, que também é interligado, tem uma varanda em comum, tá vendo? Olha só, tem uma varanda em comum. E mais um detalhe que eu preciso falar. A vista, é claro, a vista para a Pedra de Nuan, maravilhosa. Entrada para ar-condicionado, você tem toda uma tubulação preparada para climatizar a casa, como vocês podem ver aqui em cima, olha só. Vimos o segundo quarto, lembrando que temos aquele cômodo lá embaixo, então teoricamente seria o terceiro quarto, mas vamos imaginar que aquilo seja uma sala de reunião e aqui a gente viu o segundo quarto agora, olha só. Dá para botar alguém para dormir aqui? É pequeno para um quarto, mas até dá, né? Mas também dá para você fazer um armário, você fazer um home office também, porque ó, tá tudo preparado para você botar uma bancada aqui, botar computador, biblioteca, né? Tem gente que gosta de ter biblioteca ainda, né? Que tem muito livro em casa. Então você tem aqui, até agora, na parte de cima, três cômodos no imóvel. Na parte de cima do imóvel até agora. E olha só a suíte master, onde eu estou entrando agora. Olha só o tamanho dessa suíte, gente. Tem esse detalhe aqui, ó, que você coloca a cortina, tá vendo? A vista dispensa a apresentação. E o closet. Vamos ver o closet. Gente, olha o tamanho desse closet, gente. Olha o tamanho desse closet aqui. Dá para guardar tudo que você quiser, não é verdade? E eu vou mostrar o banheiro. Antes de mostrar a varanda, porque tem varanda. Olha que banheiro bacana. Eu vou ficar, ó, porta de correr, que você ganha espaço, né? Uma pia linda. Deixa eu acender aqui a luz pra gente ver a iluminação, tá vendo? Olha que iluminação bacana, bem clean, né, gente? É muito clean. Agora a suíte master tem a varanda exclusiva. Olha só essa varanda aqui, ó. Olha o tamanho dessa varanda. Ela é exclusiva. Olha o tamanho, olha a vista. Não, olha essa vista aqui, gente. Olha essa vista. E olha o detalhe desse revestimento aqui, né? Muito bonito. E essas pedras aqui na parede. Então, essa aqui é uma varanda exclusiva, grande, que só a suíte master tem. Você pode botar uma mesa aqui para você ler, tomar um café. Você pode botar uma espreguiçadeira também. Você pode fazer o que você quiser aqui. O que você faria aqui, gente? Bom, agora vamos conhecer a cozinha do imóvel e a área de lazer. Vamos lá.
Bom, gente, olha só. Agora eu tô maravilhado com essa casa aqui. Né? Porque é uma casa espaçosa. Eu sou um cara espaçoso. Você também é espaçoso? Você gosta de espaço dentro de casa? Então falar em espaço, essa cozinha aqui, ó, é um exemplo de uma cozinha espaçosa, gente. Primeiro que eu tenho aqui uma bancada gigantesca, né, do lado da pia. Eu tenho um fogão de indução. Quem conhece fogão de indução sabe que não tem fogão melhor. Gente, olha só, vocês já viram uma torneira assim? Olha só, parece uma alavanca, mas é uma torneira, né? Ó, é diferente. Ó, isso aqui é para sair sabonete. Sabão, né? Desinfetante, né? Gente, que legal. Ó, é uma marca boa, tá? Não é marca ruim, não. É marca boa. É Tramontina, é antiga. Olha só o tamanho disso aqui também. Tem entrada para todos os eletrodomésticos aqui da cozinha, né? Temos uma área de serviço, gente. Olha só essa área de serviço super reservada, porque olha só, eu fecho a porta aqui, ó. Ninguém precisa ver sua bagunça, né? E eu tenho a saída da área de serviço, olha aqui, para esse lado aqui também, com essa porta de correr. Então olha só, espaço é o que não falta nessa cozinha, não é verdade? Olha só, dá para você colocar tudo que você puder. E a interação também com a área de lazer. Olha só, eu já estou aqui na área de lazer. Olha que piscina maravilhosa está ali atrás de mim. Agora, antes da gente chegar na piscina, eu quero falar com vocês dessa churrasqueira. Olha o detalhe no revestimento dessa pia, dessa parede e também aqui, ó, e os detalhes aqui, gente, na iluminação, tá vendo? Isso aqui tá de dia, né? Imagina essa iluminação toda à noite. É ou não é bacana? Tem iluminação até aqui dentro da churrasqueira, quer ver? Olha só. Vamos ver se consegue mostrar. Consegue, olha só. Né? Olha essa piscina aqui, olha esse deck de madeira maravilhoso. Aliás, não falta nada aqui, porque aqui tem até fogão de indução, gente. Olha só, tem um fogão de indução na área de lazer do imóvel. Pra que você quer mais o que, gente? Não precisa de nada. Olha só, esse deck aqui de madeira, essa piscina de alvenaria, essa cascata maravilhosa, a vista que tem ali atrás de mim, ó, eu tô num porta-retrato. Parece que eu tô num porta-retrato, mas não, eu tô do lado aqui da Pedra de Noã, o cartão postal. Esse chuveiro aqui, gente, olha que chuveiro fantástico, com esse revestimento de madeira maravilhoso. E o banheiro? Cadê o banheiro da área de lazer, Medina? Tá aqui, ó, olha só, tem aqui, que vai te dar apoio às tuas festas, aos seus churrascos, às tuas brincadeiras aqui, para não ter que sujar dentro de casa, porque aqui fora já tem tudo. Tem fogão, tem churrasqueira, a casa é duplex e é centro de terreno, olha só. Ali já tem ligação com a garagem. E o outro lado, olha só o outro lado, vem cá comigo, vem cá. Olha só, eu tenho aqui, ó, tem um local para colocar gás de cozinha reservado naquele armário ali, ó. É para isso mesmo. Eu tenho também uma ligação também com a parte da frente da casa. É uma propriedade fabulosa, é uma propriedade alto padrão. Eu tô falando de um imóvel, de uma casa alto padrão, no condomínio Alphaville 1, que dispensa apresentações, que tem 5 cômodos, sendo que a nossa sugestão é você usar 3 para quartos, porque tem uma suíte master, e 2 para um home office, uma biblioteca, aí é com você. Então, gente, tem que chamar o nosso corretor agora para conhecer essa propriedade. Porque por mais que você tenha gostado desse vídeo, pessoalmente é muito melhor do que a gente apresentou. Olha o detalhe ali da parede. Olha o revestimento dessa parede, gente. Imagina você a iluminação à noite dessa casa. E essa piscina aqui dispensa apresentações. Alphaville 1, sensacional, alto padrão, localização uma das melhores da cidade. Então, chama o corretor, acesse o nosso Instagram, acesse o nosso Facebook, siga a Carvalheiro no Instagram e se inscreva também no nosso canal do YouTube. E vem aqui pro Alphaville 1, vem para Maricá, que é tudo de bom.